foi um. Foi. Cara, corre. Nossa, tripla abaixo. Toma dois, toma três. Leva um cara lá, ó. O cara lá atrás. Nossa. Boa. Jogaram bem. Tomou tiro. Toma mais tiros, cara. Ok. Nossa. Uia, nem viu de onde ele foi. Ah, tem um cara aqui, velho. Vem tranquilo, foba não. Esse viadinho que tem aqui em cima. Já era. Já era. Morreu. Só preciso ficar aí dentro. 10 segundos. Se prepare para partir. Boa. Fui flechado. Não, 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 só melhor. Tamper. Tamper. Opa, ative sala frágil. Daqui você não vai passar, não. Ninguém vai passar daqui. Nossa, mano. O cara voou. Olha o cara ali, ó. Já era. Cadê, mano? Tô doido. Bora. Que isso, mano? A gente atravessou uma parede. Nossa. Foi violentamente violado. Ah, vi aqui. Nossa. Nossa. Radar pessoal inimigo nos ares. Nossa, varia pra ele. Viado. Viado. Bom. Que susto. Nossa, varia pra ele. Tá subindo. Sobe. Capturem e protejam os. Já era um. Ou dois. Ah, eu acho que foi um. Ou era dois. Sei lá. Agora acho que foi dois. Bota a cabecinha. Pronto, vai. Vai, bota a cabecinha. Vai tomar. Toma. Falei, cara. Nossa. Nossa, bateu um ghost. Ah, já te vi. Falei pra nem afobado, mano. Tinha afobado demais. Ih, mataram o cara do nosso time aqui, ó. Foi baleado. Eita. Cuida das costas, lá. Eu falei pra cuidar das costas, velho. Cuida das costas. Na bunda pra todo mundo. Nossa. Que tiro. Bem tranquilo, não falou, mano. Já roubado.
que orgulho. Ó o Ghost, morreu. Bem tranquilo, né? Cadê o outro? Que susto. Acho que vocês já mataram, né? Vai atirar nas minhas costas. Vai, bota a cabeça de novo. Sai, Ghost. Você também. Boa, time. Jogaram bem. Boa, caralho.